Galera, beleza? Judo na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, nesse vídeo que eu vou falar sobre uma novidade aí, né? Sobre o Sérgio soltou um vídeo aí, né? Não sei se foi pra todo mundo que ele postou aí, mostrando como é que vai ser o sistema, né? De pegar da carretinha, velho. Tá muito top mesmo, rapaziada. Então, se vocês começarem, né? Já vai falando seu like aí, né? Se inscreva no canal, né, rapaziada? Ativando a notificação, porque tá saindo de trilogia, ou quase que não, rapaziada. Rapaziada, vou colocar o vídeo aí pra vocês aí que o Sérgio mostrou pra gente aí, ó. Sobre a caixinha que vai vir pro jogo aí, que é a caixinha de colocar os dois carros em cima. Então eu vou colocar pra vocês aí e vejam aí na tela. Virei, rapaziada, como vai ser top essa carretinha, rapaziada. Essa carretinha vai ser muito insana mesmo, vai dar pra você colocar o carro em cima, fi. A carretinha lá, mano, só tô imaginando, fi. Eu com a caminhonete, vai puxando meu chevetinho dos drift, dos racha pros eventos, mano. Tô até imaginando, velho. Nossa senhora. Então, rapaziada, se você gostar desse vídeo aqui, né, já vai se lá no seu dedo um like aí, né, se inscreva no canal e ativando o sininho de notificação, porque tá saindo bicho todo dia, ou quase que não, rapaziada. Também passa também na minha rede social, também tá na descrição do vídeo, passa por lá. E muito obrigado por aqui assistir o vídeo até o final. Olha, é nóis e fui!